Baby, girl, you're so damn fine. No, wanna know if I can hit it from behind. Fala, corredores, tudo bem? Bom dia! Estamos mais uma vez aqui no Rio, dessa vez para correr os 21K da meia do Porto, aqui na região portuária do Rio de Janeiro. Ali ao lado é o Museu do Amanhã, aqui ao meu lado direito é o Mar, Museu de Arte. E aqui atrás, ó, a largada dos 5K, e ali na frente é o que nos interessa, ó. Ali separa os homens dos meninos. Brincadeira. Todo mundo vai chegar nos 21 e até ultrapassar essa marca aí. Vamos largar ali para os 21K. Prova que promete um percurso inédito. Vamos sair daqui, vamos até a rodoviária, voltar, entrar no túnel, até o aterro e retornar para cá. Muita emoção, meu amigo. Um percurso diferente, pouca gente conhece, mas vamos ver o que vai dar. Vamos começar o vídeo a partir de ontem, a entrega do kit e o desenrolar da corrida? Então, bora lá então! Meia do Porto, a gente está ao vivo no YouTube, programa Quilometragem. São 21 quilômetros de suor transformado em alegria. Olha geral, olha geral. Tá ouvindo quem vai correr 21? É isso aí, isso não é mais idade, isso é forma de... Vou largar! Pra vocês, que bom ver. Tem pouca gente, né? Pouquinho. Somos mais de 3 mil inscritos, meu amigo. Vamos largar então? Bora lá então! Ô Silvio, quilometragem! Aí, ó! Aí, ó. Lá, boa corrida, tamo junto! Vá pra lavar! Vamos que vamos! Pega a sua aguinha! Vamos lá! A largada fundada! Tá esperando o que, mulher? Esperando o que, mulher? Chegou atrasada! Bora, quilometragem! E aí? E aí, vambora? Preparado? Vamos lá. Vambora, vambora. Meia do Porto. Excelente corrida. Acelera, vamos lá. Programa Quilometragem. Aí, valeu. Valeu. Agora aqui é uma pistinha mais larga. Nós estamos agora no quilômetro 1,5 ainda. Aqui, estou vendo o céu, que bonito aqui. Antigamente, não muito antigamente, tinha perimetral aqui, que eles derrubaram para fazer o túnel. Vou colocar a imagem de como que era perimetral e como que era feia essa região aqui, que eles estão tentando revitalizar. Essa aqui é a região do Porto do Rio, chamada Porto Maravilha, galera. Vamos pedir uma dica especial agora aqui, precisando uma acelerada no meu pace. Como é que faz? Acelerar? É, só me seguir, vem comigo. Retornamos, aqui atrás é a rodoviária. Nós estamos longe de casa, tá? Aí, ó. Aqui agora vamos voltar até entrar no túnel. Primeiro túnel. Aí, ó. Próxima 3 km agora. Não, só. Atenção ao tomar água. Olha só como é que fica o chão aqui, ó. Dá pra não escorregar, pra não, quando for cuspir, não jogar água no colega do lado. E na hora de dispensar a sujeira, joga pro canto, pra ninguém pisar e escorregar, beleza? Olha quem tá chegando, meu amigo, ó. 4.200, o primeiro túnel. Esse aqui é o túnel Prefeito Marcelo Alencar. Mais ou menos 4 km de túnel. Agora é decidinho, refresco da galera. Mas no final tem que subir. Aí, ó.
faz a Golden Ram, fazem o quê? Bota o DJ no túnel. Aqui botaram o som, o sistema de som do túnel, olha que maneiro! Cara, muito massa! Parabéns à prova! Parabéns! Aí, a subidinha aqui é top, hein? Tá um dia fresco. Aliás, ó, mais um ponto positivo pra prova, ó. A água em saquinho, o que fica fácil pra beber. Molhar a cabeça, ó. E não fazer aquela molhança. Desperdício de copo, você correr e tomar, que é difícil, aí ó, você consegue carregar. Ah, não quer tomar tudo, ó, carrega aqui, ó, ponto pra prova. Ali as barcas, aqui atrás é o Tribunal de Justiça, a Lerge ali. Na volta, vamos voltar pelo lado de lá. Como é que é? Como é que é a nossa musiquinha aí? Como é que é? Como é que é? Corridinha, michuruca. E não dá nem pra cansar. Nesse passo, corra até o Ceará. É mole, Amir! Vitorejo, copo aberto, não tem jeito, dá uma mandadinha, senão vai sujar todo. Aqui à esquerda, aeroporto Santos Dumont, e agora nós vamos entrar no aterro do Flamengo. Vamos até em Ceará de Botafogo, para poder voltar. Vamos lá, estamos com 8 km de prova. Tem muito pra rodar ainda. Boa, garoto! Nós estamos com 8 km de prova. Acabou de passar o líder. Tá correndo pouco, menino, né? No segundo, ó. Nem cheiro. O cara tá sobrando, vai ganhar fácil. Vamos, quilometragem. Vamos lá! E aí, tranquilo? Tranquilo. Só curtindo o aterro, clima favorável. Como? Tamo aí, ó, 8 km, tranquilinho. Percurso diferente com o túnel? Diferente, top, musiquinha ali pra animar a galera. Aí. Aguinha, Gatorade, tudo de bom. Show de bola. Cara, aqui no Rio, se você não praticar algum esporte, tem que ser muito preguiçoso, muito, muito. Chegamos aqui na área do aterro, que tem quadra de tênis, quadra de vôlei, quadra de basquete, pista de skate, área pra correr. Ali na frente tem o mar. Aqui tem umas 4 ou 6 quadras de sintético, mais quadras de areia ali na frente. Então, meu amigo, você mora aqui no Rio e tá no sofá, você é um grande sem vergonha. Grande sem vergonha. Levanta desse sofá e faz alguma coisa. Aqui no Rio não tem porque é possível. Quer mais incentivo que isso aqui? Dá não, cara. Qual a sua desculpa agora? Bora, levanta o sofá. Aí, ó, se programa pra tomar o seu gel. Observa, eu faço isso. Tem geralmente placa indicando que tem hidratação antes. Já toma ele antes. Depois já passa e só bebe a água. Bora, sacou? Dica bacana, né? Isso aí, ó. Gelzinho. Agora, amigo, é só voltar pra casa. Mentira, tá largado. Uma das coisas difíceis de se correr no aterro do Flamengo é essa vista feia aqui, ó. Aqui é Enseado de Botafogo. Ali em cima é o Pão de Açúcar, onde fica o bondinho. Quem não conhece o bondinho, é uma vista fantástica aqui do Rio. Inclusive,
galera que gosta de correr, tem uma trilha que sai ali na Urca, que você consegue subir até o primeiro patamar do bondinho. De trilha, leve, não tem muita dificuldade. Pode ir idoso, pode ir sua mãe, seu pai, seu tio. Dá pra ir. E aí consegue ir no primeiro morro ali, ó. O mais baixo. Entra lá por trás. A galera que acompanha nas redes sociais aí, viram que essa semana a Fila mandou um tênis pra gente testar, né? Fila Kenya Racer 3. Cara, até agora o tênis é muito bom. Fiz um treino de tiro com ele ontem. Bati 7 recordes no Strava. E hoje estou correndo com ele aqui, muito confortável. Ele é extremamente leve, mas é confortável. Ó, e bonito, hein? Olha a cor dele. É, chegamos no KM14 da prova e é um momento crucial pra galera ficar concentrada. Eu, como corro prova de rua, montanha, trilha, eu não consigo mais acostumar com esse silêncio, só quebrado pelo barulho do avião que tá decolando aqui agora. Cara, tem um monte de gente ao redor e pouca gente conversa. Na trilha, não. Na trilha a gente bate papo, conta um pouco de mentira, nas subidas que não dá pra correr, mas no asfalto, cara, todo mundo ali, ó, focado, concentrado. Afinal, faltam 7. O cara quer chegar logo, quer completar. Vamos lá, vamos continuar aproveitando essa prova aqui para fazer o primeiro teste também do relógio que o Tonton mandou pra gente. Tonton Adventure. Olha o batimento do bicho. Confortável o ritmo, né? Isso aí. Vambora. Isso aí. Pega que sai correndo. Bora! Vou parar aqui pra mostrar pra vocês, né? Essa aqui é a Baía de Guanabara, ó. Quem não conhece, tá vindo um avião ali, ó. E aqui as barcas. Ali já é a pista do aeroporto Santos Dumont. Essa região que a gente está agora é a região histórica do centro do Rio. Ali o terminal de barcas, aqui é a Praça 15, aqui é o Paço Municipal, o Paço Imperial. Olha como é que era na época. Os caras deixaram isso aqui para mostrar o porto, olha só. E ali, ó, atrás desse prédio branco aqui, fica a Assembleia Legislativa, onde tem acontecido muitas manifestações. Aqui é a Rua 1º de Março. Nós estamos agora quase no KM19. Já nos finalmente da prova. Ali na frente, vamos pegar o túnel 450 anos. À direita, o Centro Cultural da Marinha, ali na frente quem entra, e aqui à esquerda,
passar devagar. Igreja da Candelária. Finalzinho aqui, dá aquela respirada. Ó, virou, chegou. Bora, virou, chegou. Tá subidinho do túnel aqui, que é puxado, hein? Ai. Puxadinho. Mas agora, ó. É no mesmo lugar da galera chegar, vem. 20 e pouco, já quase 21. Vamos pro sprint final? Vamos lá então, ó, o Aquarrio tá ali já, ó. No chuveiro, e a touca? Eu consegui chegar primeiro. Bem, estamos chegando no final. Vamos aí começar a agradecer. Primeiro agradecer a organização da prova por nos permitir participar. Valeu pelo convite. Fizemos um vídeo de dica e agora o vídeo durante a prova. Muito obrigado. Bora. Espero. Pode chamar mais vezes que a gente vem. Ainda mais agora. Morando no Rio a trabalho, fica mais fácil, hein? Aliás, galera aí, ó, residente do Rio de Janeiro, amigos corredores, quiser chamar pra treinar, ó, dia de semana, tô aí. Em breve, vamos mudar de vez. Mas por enquanto, só de segunda a sexta trabalho. Tênis, tô testando. Kenya Racer, da fila. Muito bom o tênis, até agora. Vamos fazer um vídeo de dica e review em breve. Tom, valeu pela moral do relógio. Estamos testando o Adventure. Muito bom o relógio até agora. Também vamos fazer um review em breve. Bora! Vamos lá! Chegou! É isso aí! Vamos lá! Parabéns! Mais um 21K, valeu! Aí, ó! E aí, como é que foi a prova? Mais um 21K? Mais um 21K, minha segunda prova de 21K. Abaixei meu tempo, percurso muito bom. Saí de 2 horas e 16 da Rio City e aqui mandei em 2 horas e 3. Se não fosse aquele segundo turno ali, eu teria baixado ainda mais meu tempo. Mas percurso muito bom. A prova com muitos pontos de hidratação, Gatorade à vontade. Cara, organização de parabéns, cara. Muito boa a prova mesmo, cara. Valeu mesmo. E ano que vem também de novo, hein? Prova muito boa. O primeiro. Dura a parte do túnel. Bem puxado nas subidinhas. A prova muito boa. Hidratação 100%. Regado. Regado. Muito boa. E no final, a minha hidratação particular. Os amigos. Valeu aí, Gustavo. Estrear na rua logo no 21, como é que é isso aí? Ai, muito bom, gente. Primeira de muitas que eu vou participar agora. Adorei. Já tinha corrido na rua alguma vez? Eu... não, corrida assim não. Eu treino diariamente, né? Eu treino. Vou até Paineiras, com a vista chinesa. Já estreou logo no 21? Sim. Mandou bem, tá inteira? Inteira. Vai correr de novo? Vou fazer a outra. Isso aí. Bem-vindo à corrida de rua. Obrigada. Cara, prova muito boa. Prova realmente, né, percurso novo aqui no Rio, não tem o que reclamar, prova excelente. Acompanhei a gente durante todo o trajeto, fartura de água, Gatorade, então medalha muito bonita, excelente. Para mim, ótima prova, estreou bem no calendário do Rio.
E Pechacha, como é que faz Pechacha no Instagram? Como é que é lá? Ah, lá é estilo corrida. Estilo corrida, hashtag estilo corrida. Bota lá que a gente compartilha o treino de todo mundo, compartilha o vídeo de todo mundo. Meu Instagram lá é aberto, compartilhar o bem. Hoje foi sofrido. Prova muito boa, mas esses túneis com essas ladeiras foi sofrido. Tô voltando aí de 6 meses parada, mas vambora, firme. Sofrido, mas cheguei. Sei, que vale completar. Amém, sempre. Parabéns. Mês que vem tem outra. Pô, a prova foi boa, gostei do percurso novo. Gostei muito, apesar dos dois túneis, que a subida do túnel é puxadinha, mas gostei bastante, acho que a galera curtiu também. Foi prova muito legal. O tempo custou bastante, mas pra mim foi um treino. Estou me preparando pra maratona, fiz 35 km hoje, fiz 14 antes da prova e os 21 no final da prova, completando 35. Você veio correndo pra cá? Vim correndo pra cá. Corri de Laranjeiras até aqui. E aí, foi suficiente? Foi tranquilo? Não foi. Não foi tranquilo, mas foi um treino muito bom, valeu a pena, porque a gente aprende com os erros. E pra maratona tá 100%. Percurso bacana, valeu? Olha, o túnel foi complicado. O túnel Marcelo Alencar, 3 km, bastante puxado, bem abafado, mas valeu como experiência. Eu não quero mais túnel pra mim. Tô fora. Mas valeu a prova. Valeu a prova. Bem legal. Apoiado. Bem, pessoal, tá aí. Medalha, ó. Muito bonita. Mais 21K completos. Prova muito bacana, percurso novo, todo mundo gostou. O pessoal não gosta muito dos túneis, não. Mas, pô, show de bola, bacana, muito bacana. Vamos que vamos. Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor. Se inscreva no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação para que assim que o nosso vídeo sair na segunda-feira, 19h30, assistir em primeira mão. E acompanhe nosso canal nas mídias sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é Programa Quilometragem. E não deixe de usar a nossa hashtag já famosa, uma famosa no Instagram, Programa Quilometragem, tudo junto, para que a gente possa colocar a sua foto da prova no nosso mural da semana, tá certo? E até o próximo vídeo. Valeu!